galera, beleza? Eu aqui de novo, André da Space Arts, né? Passando aqui sabadão, então boa tarde para vocês aí que estão aqui. Eu vou utilizar a linha spray, que também dá certo, mas para pequenas coisas como vou fazer a capinha aqui, tá bom? Então fique seguindo a gente aí, olhem, fiquem atentos, vocês vão ver que bacana que vai ficar, tá bom, galera? O que eu escolhi para fazer o mergulho desse case, tá? Aqui, ó, a pia do banheiro aqui, do lavatório, nós vamos estar fazendo aí esse mergulho. Então, galera, vamos lá. Capinha aqui em minhas mãos, já preparada de forma correta. Película com a estampa aqui do meu filhão, também aqui pronta. Bacana, tá? Olha aí pra vocês verem. Perfeito. Foi só fazer o acabamento. E aí, galera, gostaram dos vídeos? Loucura, né? Então não perca, acesse o link aqui e se cadastre, que temos vagas abertas para novas turmas. Corram!